Olá, meus amigos, estando aqui nesse local, eu vou dar uma volta com o drone para mostrar para vocês um pouco da beleza desse lugar. Apenas que, por infelicidade, o sinal do satélite não está muito bom, eu estou limitado a uma distância de no máximo 30 metros com o meu drone. E eu vou ter que ter paciência mesmo, o que que eu posso fazer? Se o sinal do satélite não pega aqui, então, eu vou mostrar para vocês um pouco da beleza desse lugar. Essas árvores aqui, elas na verdade não são árvores nacionais, né? São árvores que vieram de fora. Até o senhor Silvan me falou o nome dela, eu acabei me esquecendo agora. A princípio eu achei que fosse a nossa Santa Bárbara, mas não é não. E essas árvores deu um toque de charme muito grande nesse lugar. É um loteamento novo que o senhor Silvan teve a ideia de fazer aqui. As pessoas já começaram a construir e isso é muito bom, porque na beleza da represa de Furnas, as pessoas vão construir com certeza casas muito bonitas aqui. Essas casas ali são duas casas, uma mais antiga, a outra mais nova. São as casas da antiga fazenda. Ainda permanecem algumas árvores, como vocês podem ver, antigas, árvores velhas, que eu creio que ele vai preservar. Aquela casinha de azul claro ali no canto. No canto esquerdo já é uma casa nova que está sendo construída de alguém que já comprou um pedacinho de terra aqui. Aqui tem os pés de jaca. Essa casinha amarela onde mora seu Silvan. E aquela casa mais à esquerda lá já é casa também que quem comprou construiu. E olha só a beleza da represa de Furnas, ou seja, uma das partes, né? Da represa de Furnas. Onde hoje nós estamos vendo água, corria um rio, que logicamente o leito dele está aí embaixo, né? E tinha um barco que fazia ligação do lado de cá, onde nós estamos, até o outro lado, naquela outra fazenda lá. Que eles têm esse barco, pelo que o senhor Silvão me falou, foi comprado. Entre eles aí foi feito um bem bolado aí, adquiriram. E aqui é um lugar calmo, tranquilo, bonito. Eu creio que dá muito peixe aqui, gente. Eu não tenho certeza porque eu não pesquei. Mas eu creio que dá muito peixe aqui, sim. Ali na frente tem uma draga, né? Lá em cima. Bom, agora sumiu. Tem uma draga. E ali está a Madalena, a minha filha Cássia e meus netos, né? Estão se divertindo aí, brincando aí, ó. Como o drone não grava áudio, só a imagem que ele grava, então eu tenho que depois narrar para vocês o que está acontecendo aqui, senão vocês não sabem, né? Que eu vou descer um pouquinho o drone para fazer uma gracinha com eles ali. Olha lá o Miguel à esquerda. E ali na frente, como vocês estão vendo, tem outra draga na nossa direita ali, outra draga que está tirando areia para o pôr de areia que está lá na nossa esquerda agora. E o seu Silvão estava dizendo para mim que o metro de areia aqui está bem em conta. E deu para mim o preço de 70 a R$ 80 o metro. Na cidade estava 120, né? Olha o que eu falei para vocês das arvorezinhas aí, como é que dá um charme, a coloração amarela delas, gente. Muito bonito, né? Eu achei assim um toque muito especial. E lá na frente tem outras casas já construídas. Lá na frente o terreno é mais em conta, gente. Aqui mais perto da água, logicamente, o terreno é mais caro. Lugar muito bonito. Eu achei maravilhoso e quero voltar aqui com mais calma. Assim que eu puder, eu quero dar uma chegadinha aqui com a minha família novamente.
E ali está o nosso motorhome, uma bênção de Deus na nossa vida. Eu deixei ele naquela sombra daquela árvore, porque o sol está muito forte, de maneira que aquela sombra vai ajudar a não deixar, por assim dizer, estragar a pintura, né? A gente tem que conservar o que a gente tem. Tem um ditado que fala que quem tem um não tem nenhum. Quem tem dois tem um. Eu tenho um e tenho ele e zelo dele porque eu tenho só esse. Então eu tenho um. Um presente que Deus nos deu para a gente poder passear, conhecer pessoas, lugares, fazer novas amizades por onde quer que a gente vá. E tem sido uma experiência muito gratificante. Estou muito feliz com tudo isso que está acontecendo conosco. Madalena também está muito feliz. Meus netos também estão aproveitando bem esse presente vindo de Deus para a gente. E eu quero futuramente viajar e muitos de vocês vão ter o privilégio de estar comigo, ou melhor, eu vou ter o privilégio com a Madalena de estar com vocês, ok? Fico muito feliz por isso. E assim nós vamos seguindo em frente e Deus vai nos abençoando.